can't do nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She luminous so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good. Oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo. Com vocês, comigo tudo bem, com a graça de Deus. Aqui é o Antônio, do canal Antônio Cândido Aquarismo Brasil. Nesse vídeo vocês vão ver aí outro posto de gasolina com um lago top. Então eu tô no posto Décio, né, em Uberlândia, galera. É, chegando aí em Uberlândia, e eu vou mostrar para vocês esse lago maravilhoso que nós temos aqui. Se estiver ventando um pouco, vocês desculpem ruído, mas olha só, galera, que lindo que é. Lindo, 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 lindo. Olha o tamanho dessas carpas. Eu vou deixar imagens desse lago no nosso Instagram, então você já segue aí @ Antônio Cândido Aquarismo Brasil para vocês não perderem nada. Não, olha, olha o tamanho, cara, gigantescas. Eu acho que tem até a raia aqui, como tinha no outro posto Décio. Então vamos ver se a gente acha as arraias aqui. Olha o retorno aqui da água. E olha isso. Não, pessoal, olha isso. Ele é lindo. Vou mostrar aqui para vocês terem uma ideia, uma visão geral. Olha isso. Olha o tamanho. Olha isso. É maravilhoso. Não, e a água cristalina, hiper cristalina. Aqui a raia. Ó. Hã? Tá refletindo bastante, mas dá pra vocês verem. E ela é pequenininha, só parece grande, hein? Ó. Tem outra aqui, ó. Tem outra raia aqui. Não, olha só essa. Olha isso. Oh, lindo. Lindo demais. Olha isso, galera. Não, esse posto aqui vale a pena a visita, hein? Muito legal, vale a pena a visita. Vou mostrar agora a cascata que eles têm aqui. Olha isso.
pessoal, recomendo a todos que venham aqui, né, quando estiver passando por Uberlândia, vem aqui conhecer esse laguinho, né, maravilhoso. E toda vez que eu passo aqui, eu dou uma paradinha para ver o que esse lago tem de novidade aqui, né? Ah, aí em cima da pedra, ó, vou mostrar aqui para vocês. Ó. Não, olha isso. Não, olha isso, galera. Olha que maravilhosa. Linda, né? Linda, linda, linda. Olha isso. Olha aqui. Não. Gigante. Maravilhosa. Olha aqui, pessoal. Eu vou até pôr a câmera aqui na água para vocês verem. Ó. É. Top demais, né, galera? É isso aí, galera. Vem aqui conhecer o posto Décio em Uberlândia. A gente para sempre para almoçar aqui. Vale muito a visita, tá bom, galera? Um abraço para vocês, espero que vocês estejam muito bem. Se vocês quiserem que eu mostre a filtragem, eu vou conversar com os responsáveis. Você deixa aqui um comentário, eu converso com o responsável pelo posto e aí solicito para que permitam a gente mostrar a filtragem para vocês. Cuidem bem dos seus peixes, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.